Ladrão de carros que usava um bloqueador de sinal nos veículos, o aparelho conhecido como capetinha vai parar, sabe aonde? No lugar dele, na cadeia. Marcelo Moreira aí na sua tela. Edmar Reis de Almeida tem passagens por homicídio, furto e receptação. Saiu em janeiro da cadeia em liberdade condicional e voltou a praticar crimes. Desta vez, o acusado foi flagrado por policiais do Garradeque a bordo deste carro furtado, horas antes, no bairro do Tatuapé, zona leste de São Paulo. Dentro do veículo, os policiais civis encontraram esses dois equipamentos eletrônicos conhecidos como capetinha. É um aparelho aí que inibe os sinais de ondas, aí o veículo fica quase que impossível de ser localizado através de GPS. Isso aqui é um módulo onde eles colocam nesses veículos novos para poder fazer a ligação. Com esses aparelhos aqui, eles acham que eles acabam ficando impune. Por quê? Porque ele não emite o sinal de identificação. Mas uma equipe do Garra aí desconfiou do nervosismo desse assaltante, acabou fazendo essa abordagem, onde ele foi preso e está sendo autuado em flagrante aí pelo crime de furto. Edmar confessou que seguia com o veículo para vendê-lo em um desmanche da cidade. Admitiu que ele faz esse crime com frequência, ele chega a levar de 1 a 2 carros por dia, onde são comercializados aí por cerca de R$ 3.000. E que não era a primeira vez que ele furtava um carro desde que deixou a cadeia. O acusado agora vai responder por receptação e deve perder o direito à liberdade condicional.